Fala galera, beleza? Aradorn aqui e bem-vindos a mais esse vídeo sobre Arcage. Dessa vez eu quero trazer para vocês aqui o craft do meu primeiro trator, certo? E como é feito o trator, como eu adquiri os itens para fazê-lo, o crafting dos componentes e também o craft final do trator, tá certo? E o trator, ele basicamente é o veículo utilizado, né, para carregar os packs através do cenário em uma quantidade muito maior, certo? Ao invés de você carregar um pack, no trator normal você carrega 5. No trator transformado, se não me engano, você carrega 7 ou 8 packs. Acho que é 7 packs. E de uma maneira muito mais rápida também até do que propriamente carregando com burro ou de outras maneiras com um barco e tal. Então você carrega muito rápido os packs e faz muito mais gold também, porque você vai estar entregando muito mais packs ao mesmo tempo, certo? Então vamos lá, vamos ver o que a gente precisa para fazer o trator e vamos começar o crafting dele, tá? A gente vai consultar ele direto aqui na mesa de trabalho, tá? Mas você pode consultar ele também aqui na letra O, na engrenagem, na quarta opção. Quarta opção da engrenagem, da profissão de engenharia. Na quarta opção aqui, o primeiro item é o trator, certo? Vocês podem ver que depois tem o trator transformado, mas a gente vai fazer o trator simples. Então a gente tem aqui os itens necessários para fazê-lo, certo? Aqui tem o blueprint, as rodas, o eixo, o motor e a carroceria, tá? Vocês podem ver que alguns itens eu já tenho, como por exemplo a roda e tal. Então vamos ver aqui, ó. Para fazer a roda a gente precisa dessa madeira, que é uma madeira já transformada, desse item, que é um minério refinado já, destes itens aqui. Então você refina o lingote, refina para esse outro lingote mais esse aqui, essa poção. E vocês podem também sempre estar clicando, né, no item para ver como que ele, o que que ele faz, certo? Então, para fazer esse item, que posteriormente vai fazer as rodas, que posteriormente vai fazer o primeiro trator. Mesma coisa o eixo. O eixo você precisa dessa madeira com raios e deste outro lingote aqui, que é usado destes outros componentes, que posteriormente esse mesmo lingote que a gente viu anteriormente lá no outro craft, tá certo? Vamos voltar aqui então. O motor, você precisa desses 3 lingotes refinados mais essa madeira em chamas, tá? Para fazer o motor. E a carroceria, você precisa de 2 lingotes desse e mais esse papel aqui, tá? Vocês podem ver, alguns eu já tenho, alguns itens eu já tenho. Deixa eu pegar o blueprint lá no meu baú. Vamos vir aqui pegar o blueprint, vamos achar ele. Tá aqui. Acredito que seja esse. Vamos consultar pela letra O aqui. É esse mesmo. E vamos começar o craft então dos lingotes necessários, certo? Então a gente tem que fazer esse lingote aqui. Vamos fazer um que a gente precisa para fazer o item prévio do eixo. Então vamos botar craftar aqui. Vocês podem ver aí que eu estou craftando ali. Beleza. Fez o item. Mas eu preciso de 10 dele. Então vou precisar de mais itens desses aqui. Se eu preciso de mais 9 desse lingote aqui, eu tenho que conseguir mais dessa pedra verde. Eu acho que eu tenho bastante dela. Vamos lá. Ó, eu tenho bastante. Vamos lá. O que mais eu preciso? Dessa poção.
vamos craftar primeiro esse item aqui, vamos craftar mais 9 dele. Então galera, eu voltei aqui depois de craftar então os 10 itens necessários ali, os 9 minérios ali. Meu jogo infelizmente ele caiu, por isso que eu não consegui continuar filmando pra vocês. Mas vamos lá. Nem todos os itens eu tinha, né? Eu tenho no caso disponíveis. Aqui eu vou, enquanto eu vou falando, eu vou craftar aqui outras 9 peças desse item, certo? Que é o que eu, deixa eu só confirmar se é o que eu preciso exatamente. 9 peças desse item aqui. Então, como eu não tinha nem todos os itens disponíveis, o que, que eu fiz? Eu fui no Arcade Inven, certo? Procurei o trator lá dentro e peguei o nome dos itens que eu precisava e fui comprando pela Action House, certo? Que eu achava que valia a pena e que eu não ia conseguir tão rápido craftando ou produzindo. Basicamente, como eu tenho a profissão de minerador, os minérios todos eu coletei. Todos os minérios eu coletei. O que eu não coletei foram as madeiras, que são que as madeiras elas são, tem um sistema diferente, tem uns lugares específicos. Algumas você tem que comprar na Ilha da Fantasia, outras você tem que estar indo lá no mapa, no continente perdido, para estar conseguindo adquirir elas. Então meio complicado para mim nesse level. Essa poção, por exemplo, eu não tinha, né? Ela até é fácil de fazer, são poucos itens, mas eu resolvi comprar ela, tá? Essa poção também não, esse pó também não. Então tudo eu fui, esses itens eu acabei adquirindo pela Action House. Aconselho vocês a fazerem o mesmo, pesquisarem os preços, darem uma olhada, porque algumas coisas são bem baratas e vale a pena você estar comprando pela Action House, tá certo? E vamos lá, vamos ver agora o que, que a gente precisa fazer. Acho que a gente já fez tudo daqui. Vamos ver pelo novamente no O. Vamos consultar aqui o que, que falta pra gente fazer. Então a gente tem que, aqui a gente já tem tudo pra fazer o eixo. E para fazer o motor a gente já tem quase tudo, falta um pouco desse item aqui, mas eu tenho esse minério também. Vamos ali pegar no meu baú, é esse minério aqui. Vamos ali pedir para craftar mais, quanto que precisa dele, vamos ver. Vou botar craftar mais uns 5 aqui, mais uns 9. Tá, então eu aconselho vocês a olharem sempre lá no Arcade Inven. Eu vou deixar na descrição desse vídeo, tá o link do trator no site do Arcade Inven. E aí lá vocês vão estar podendo consultar o nome dos itens, entrar nos itens e verificar o que precisa. E dessa maneira tá craftando aí o seu trator. Certo? Qualquer dúvida vocês podem postar no comentário aí, que na medida do possível eu vou estar respondendo para vocês. Mas acredito que não tenha ficado nenhum, porque é exatamente o que eu estou fazendo aqui. É consultar o item e pegar o nome e colocar na Action House. Eu já fiz um vídeo mostrando isso, esse craft de pesquisa, que se eu não me engano é no vídeo sobre os packs. Mas eu vou igual estar mostrando para vocês aqui rapidinho como vocês fazem para comprar os itens, certo? Você pesquisa, agora a Action House ela tem um sistema novo, você clica aqui na Action House, que é esse ícone embaixo, ela vai abrir, e aí o item que você copiou o nome lá no Arcade Inven, lá no database, você cola aqui e pesquisa, certo? No meu caso aqui, a poção aquela que eu comprei está aqui, você vê qual o melhor preço e a quantidade que você precisa, clica com esse segundo botão que vai ir direto pro seu e-mail, tá certo? Essa mesa de trabalho aqui é a mesa de trabalho da engenharia que a gente quer a nossa... Desculpa, essa não, essa do meio. Eu errei aqui, essa mesa do meio aqui é a mesa de trabalho que tem a engenharia e também a carpintaria.
A gente vai precisar da primeira aqui, então, que é a engenharia. Aqui na quarta opção está o nosso trator, certo? Nosso eixo está aqui, mas ele é feito na mesma mesa de trabalho, só que em outra opção. A gente vai craftar ele igual. Vamos craftar nosso eixo. Você vê aí, está trabalhando, gasta 10 labor points, bem baratinho. Agora vamos craftar o nosso motor. Beleza, craftou o motor. Por último, vamos craftar então o nosso trator. É, finalmente poder aí andar com uma porção de packs aí pelo território, entregando e fazendo dinheiro, fazendo gold no jogo, certo? Aí veio o trator, vamos ver aqui. Olha aí o trator, ó. Vamos summonar ele. Olha lá, ó. Então, a gente monta um trator e sai. O que que acontece? Você tem aqui então como carregar 4 packs aqui atrás e um pack nas suas costas, então 5 packs. Existe um trator que ele é um pouco mais avançado que esse, que é esse aqui. Ele precisa desse item que você consegue através de cash, na cash shop. Seria essa lojinha aqui. Você paga, né, para o jogo te dá cristais. Esses cristais você vai trocar aqui no jogo por outros itens. Se eu não me engano, parece ser esse item aqui. Você pode conseguir esses cristais então no link do site do Item for Trade, o Ming, né? O mesmo que vocês compraram a conta aí, ele pode estar entregando para vocês aí a quantidade de cristal que vocês querem, certo? Então aqui tem as skills aí do trator. O que ele tá fazendo? Acho que é jogando água. A buzina. E tem as skills que dependem de gasolina, né, para você andar até mais rápido que o trator. Esse olhinho aqui, ele é para travar o trator ficou um minuto travado, então só você pode usá-lo. Então, pessoal, tá aí. Esse é o meu trator, meu primeiro trator, então vocês viram aí eu craftando ele. Façam o seu também, vale muito a pena. Vocês vão ver que vão estar abrindo um novo meio de comércio aí do jogo, que vai estar dando muito gold, muitos golds para vocês aí, certo? No mais é isso então. Eu peço que vocês curtam, compartilhem o vídeo, deixem sua opinião aí nos comentários sobre o canal. Deem uma força aí para divulgar o canal. E mais uma vez, muito obrigado por assistir a todos, certo? Ah, também tem aí o link do meu Facebook, do Twitter, se quiserem estar aí seguindo. Eu sei que eu não estou ainda muito ativo com eles, mas é porque também não tem muita gente seguindo. Assim que tiver, algumas informações eu estou colocando lá. Então sigam aí, curtam essas páginas também, que são meios de eu estar trazendo conteúdo para vocês, tá certo? Mais uma vez, obrigado por assistir. Um abraço, até mais e falou!